quatro superpoderes que você precisa ter pra jogar ranqueado no LoL. Primeiro, super paciência. Mano, esse jogo vai tentar de todas as formas possíveis te deixar tiltado. Você vai precisar criar uma calma tão inquebrável que o Buda vai parecer um usuário de cocaína com transtorno de ansiedade após sofrer um assalto. Porque se você ficar puto com esse jogo, se você der uma brecha, a pequena, a menor brechinha que for, seu PC vai acabar voando pela janela em no máximo 3 jogos. Porque é impossível jogar LoL e não perder metade do jogo xingando o time pelo tanto de erro atrás de erro que eles cometem. E se você não tiver calma, você vai acabar cometendo uma atrocidade. Porque jogar LoL é um exercício de paciência. Você vai ter que ter a paciência de compreender a psicopatia alheia pra quando os caras errarem você não chutar absurdamente. Segundo, leitura de mente. Essa é uma das que você mais precisa desenvolver. Mas é pra entender o que seu time tá fazendo? É pra entender as merdas que seu time vai cometer? Não! Claro que não! Seu time não se dá o trabalho de usar o cérebro e pensar. É pra ler a mente do inimigo e saber quando ele vai sair da lane ou gankar. Porque não existe comunicação na solo queue do LoL. Quer dizer, existe no time inimigo. No seu time nunca vai existir. Assim que você entrar na partida, assim que você abrir kill, você tem que estar completamente ciente de que seu time é incapaz de te avisar sobre qualquer merda que esteja rolando na lane dele. O maluco não sabe pingar. O maluco não sabe apertar G, puxar a setinha do mouse pro lado e pingar. É impossível. O que te obriga a desenvolver a capacidade mirabolante de saber o que está se passando na mente do seu inimigo pra poder se proteger de investida. Porque quando aparecer 4 na sua lane te gankando e você não souber o que aconteceu, seu time vai botar a culpa em você. E olha que eles não pingaram e não avisaram. Terceiro, controle do tempo. É, você não ouviu errado. Controle do tempo, do clima. Você vai me perguntar agora, como que o controle do tempo iria me ajudar nesse joguinho online? Te respondo em uma frase. Internet banda larga brasileira. Você tem que considerar sempre que a internet do seu time é movida por cuspe de coati albino da Amazônia que só sai no sol. A menor gotícula de água que cair no chão, a internet vai cair na hora. O seu trabalho é manter todas as condições de tempo intactas. Não pode mudar um grau sequer do clima. Sério, mano, tem gente com internet tão fodida que você jogar uma garrafa de água no teto do cara, o modo e desliga de medo. Quarto, resolução de mistério. Pra você que achava que a trupe do Scooby-Doo era dotada de pessoas sem poder, você estava redondamente enganado. E eu posso provar. Vamos aqui nesse site. A resolução de mistérios é o poder de solucionar mistérios e conspirações. O usuário desse poder pode resolver vários mistérios e conspirações que são quase impossíveis de resolver em circunstâncias normais. Aí você me pergunta, tá, mas como que eu vou usar isso no LoL? É simples, meu sofredor. Você vai precisar investigar a possibilidade de coisas impossíveis, como um Nunu level 18 perder um barão pro Hulk de um Thresh, ou um Sion Futank ser daivado por um time e ainda morrer. Todos os tipos de situações impossíveis vão acontecer. Não é que elas podem, elas vão acontecer. E você vai ter que entender como seu time consegue fazer aqueles absurdos que até Deus duvidaria. E outra, não confie em counter. Não confie em counter. Esse é o maior mistério do LoL. Seu time vai realizar feitos que você vai ficar horrorizado. E esses são os 4 superpoderes essenciais que você precisa ter. Você necessita ter pra poder ter progresso no LoL. Desenvolva. Eu confio no seu potencial. Você é um cara foda. Desenvolva esses superpoderes se eu quero te ver no diamante. Valeu. É nóis.